Muito bem-vindo ao nosso canal, Rodrigo Marcelo por aqui. Já cheguei aqui no local de prova, hoje vou fazer concurso público. Estou aqui na faculdade, na Universidade Cândido Mendes. E estou muito feliz, né, por hoje por voltar de novo a fazer prova. Desde o início do ano sem fazer provas, devido aí à crise sanitária, né, que estamos passando. Mas é oportunidade, né? Tem ali algum pessoal, vê só, tem uma galera ali atrás que vai entrar. É claro que é um concurso que é um processo seletivo simplificado, né? Eu acredito que vai ser Banca Sebrasp. O nível de complexidade não vai estar tão alto assim. É um concurso que, Banca Sebrasp para mim botar para quebrar. Eu acredito que não sei isso não, entendeu? Mas estou preparado para qualquer cenário, né, que vier a prova. Mas é um tipo de concurso que... É um tipo de concurso que o nível de exigência não vai ser assim tão elevado, mas tem que ter cuidado também. Vai ser um formato de certo e errado, já faz muito tempo que eu não faço prova assim, desse jeito. E eu prefiro, claro, alternativas ao modelo de certo e errado. Mas é isso, tem que estar preparado para todos os cenários. Quando eu sair do local de prova, eu vou voltar aqui de novo para comentar como é que foi a prova, né? Novidades aí da Banca Sebrasp, né? Como é que a Sebrasp veio com essa prova, beleza? Então é isso aí, até o próximo vídeo. Tchau!